Quando o assunto é videogame, o papo de boteco sobre o tema invariavelmente acaba caindo em discussões como melhor ou pior e número de vendas. O lado bom é que, pelo menos no segundo caso, é possível levar dados concretos para o debate. Ou quase isso, né? Enquanto algumas fabricantes são transparentes nesse quesito, como a Nintendo, que divulga balanços de vendas anuais, outras escondem o jogo em maior ou menor escala. No caso da Sony, ela divulga dados com alguma frequência em relação ao Play 4, mas não atualiza há alguns anos quantas unidades dos seus outros videogames foram vendidas. Já a Microsoft, desde 2014, só se limita a dizer o número de usuários dos consoles, e não a quantidade de aparelhos vendidos. Mesmo assim, é possível traçar estimativas baseadas em dados oficiais e com isso estabelecer um ranking. Vamos lá! PlayStation 2. O número oficial mais atualizado de vendas do Play 2 data de 31 de março de 2012, dia do fechamento do ano fiscal de 2011. No relatório divulgado na época, a Sony apontou que 155 milhões de unidades do console haviam sido vendidas. É de se esperar uma quantidade um pouquinho maior do que isso, já que a fabricação do videogame parou só em janeiro de 2013. Nintendo DS. De acordo com os dados divulgados pela Nintendo no final de 2016, o portátil DS, e claro, todas as suas variações, é o videogame da empresa que mais vendeu na história. Foram pouco mais de 154 milhões de unidades em 12 anos de vida. Game Boy. Um avanço considerável em relação ao seu antecessor, o Game & Watch, o Game Boy é considerado uma espécie de pai dos portáteis. Ele e sua variação colorida, o Game Boy Color, estiveram presentes no mercado por mais de uma década, e juntos venderam 118 milhões de unidades, segundo a Nintendo. PlayStation. Estreia da Sony no mercado de consoles, o PlayStation foi produzido entre 1994 e 2005. Ele vendeu mais de 102 milhões de unidades e, com isso, forma dupla com o PlayStation 2, como os únicos consoles da Sony a terem ultrapassado a marca de 100 milhões de unidades vendidas. Wii. Criado para alcançar um público que não era exatamente fã de videogames, o Wii foi o console de mesa de maior sucesso da Nintendo até o momento, com mais de 101 milhões de unidades vendidas de acordo com a própria empresa. O seu modelo original saiu do mercado em 2013, mas duas variações, o Wii Family Edition e o Wii Mini, ainda são vendidos. Xbox 360. Maior sucesso da linha Xbox, o 360 chegou ao mercado em 2005, um ano antes do seu maior rival, o PlayStation 3. O dado mais atualizado de vendas do console é de 2014 e aponta 84 milhões de unidades vendidas, mas é seguro dizer que o número real supera o divulgado, já que o console foi produzido até o comecinho de 2016. PlayStation 3. Lançado em 2006, o Play 3 inicialmente sofreu com seu alto preço e arquitetura que dificultava a produção de jogos. Mesmo assim, a disputa com o Xbox 360 foi equilibrada e terminou em uma espécie de empate técnico. O último dado divulgado pela Sony é do primeiro trimestre de 2015 e aponta 83,8 milhões de unidades vendidas. O console vai ter sua produção encerrada em breve no Japão. PSP. O PSP foi a primeira investida da Sony no mercado de portáteis. Lançado em 2004 e descontinuado em 2014, ele foi bem aceito pelo público e vendeu 82 milhões de unidades, somando seus variados modelos. Game Boy Advance. Sucessor direto do Game Boy e do Game Boy Color, o GBA foi um avanço considerável em termos de videogame portátil. Lançado em 2001 e produzido até 2010, ele vendeu 81,51 milhões de unidades, segundo a Nintendo. 3DS. A engenhosa mistura entre uma tela convencional e uma com um efeito 3D foi o grande apelo inicial do Nintendo 3DS. Ele chegou ao mercado em 2011 e, somados todos os seus diferentes modelos, já vendeu mais de 65 milhões de unidades. Wow.